Olá, amigos que acompanham aí os vídeos desse canal. Pessoal, hoje eu vou falar sobre o canal do meu amigo Edmar. Novamente aí, através do trabalho dele, mostrar aí para vocês uma história de superação. E para você que é inscrito no canal, deixa aquele like aí para ajudar a fortalecer o nosso trabalho. Para você que está chegando agora, peço que você se inscreva aí. E você fazendo isso, você vai estar ajudando bastante. Pessoal, para quem não conhece, o Edmar é uma pessoa muito simples que está sempre fazendo de tudo aí para ajudar as pessoas. O Edmar era um ajudante de pedreiro. Segundo ele, não sabia como era que fazia para colocar vídeos no YouTube. E ao ver aquelas pessoas sendo ajudadas, nasceu um desejo no coração dele de assim estar também fazendo esse trabalho, que é de ajudar as pessoas. E assim ele começou, com muita dificuldade, porque não é fácil a gente começar do zero assim. Muitas vezes, as pessoas rejeitam a gente, como é o caso que já aconteceu comigo. Já aconteceu, de eu chegar em uma casa para ajudar, para gravar um vídeo, mostrar a situação da pessoa, mesmo a pessoa estando precisando. Quando a pessoa sabia que eu tinha poucos inscritos, a pessoa recusava. E essa pessoa que rejeitou, de fazer um vídeo comigo, mesmo estando precisando, chegou até falar que não ia fazer o vídeo porque, não ia adiantar de nada, porque as pessoas não iam ajudar, porque eu tinha poucos inscritos e a minha força era pouca. Na época eu estava com 160 inscritos. Agora eu estou com 660 inscritos. É uma quantidade pouca ainda, mas graças a Deus, mesmo com poucos inscritos, as coisas têm dado certo. E eu peço a você que ainda não for inscrito no canal, que você se inscreva aí, compartilhe aí com um amigo, para que assim a gente possa estar ajudando mais pessoas, porque enquanto uma pessoa não acredita no trabalho da gente, Deus coloca várias que acreditam. E o importante é isso, o importante é ter fé, que quando a gente tem fé em Deus, tudo dá certo. E da mesma forma que essa pessoa rejeitou de fazer o vídeo comigo, aconteceu também com o meu amigo Edmar. Segundo ele, chegou na casa de um senhor, perguntando se poderia fazer a gravação, para ver se conseguia alguma coisa para ele. Uma pessoa que realmente precisava muito de ajuda, mas mesmo assim recusou a ajuda do meu amigo. E o que ele falou para ele, pessoal, foi que não ia servir de tapete para ninguém estar pisando em cima e não ia servir de esteira para ninguém estar andando em cima. O meu amigo Edmar, acredito eu que ele não ficou muito contente, porque ele estava ali com uma boa intenção de ajudar e de repente a pessoa vim com umas palavras negativas dessa, realmente dá para ficar um pouco triste, mas meu amigo Edmar não desistiu e
tentou encontrar outras pessoas para fazer a gravação. E Deus é tão maravilhoso, pessoal, que colocou uma mulher com o nome de Su no caminho do Edmar. Ele chega na casa dela, uma pessoa muito simples, inclusive no momento que ele chega, ela está com um balde de lavagem para colocar para os porcos. E ele pergunta se pode fazer um vídeo com ela para mostrar a vida dela para as pessoas. E de imediato ela aceita. E aí começa a dar certo as coisas para ela. E eu vou deixar, pessoal, na descrição desse vídeo o link do vídeo onde o canal Brasil Feliz faz a entrevista com a Su. E peço que você vá lá para conferir. É um vídeo muito emocionante e tenho certeza que você vai gostar. E eu vou finalizando mais esse vídeo por aqui. Muito obrigado a cada um de vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.